Na cidade de Ipatinga, um rapaz de 22 anos, ele foi atingido acidentalmente por um tiro enquanto estava em um bar na madrugada deste domingo. O estabelecimento fica no bairro Veneza. A Gisele vai explicar esse caso. É, Gisele, às vezes a pessoa tá ali, o sujeito tá manuseando a arma, aí foi acidental, né? Tudo indica que foi um disparo acidental e que essa vítima, um rapaz de 22 anos, tenha sido atingido por um disparo ali. É, de acordo com testemunhas, ele estava sentado dentro do bar quando chegaram dois homens, um atirando contra o outro. E nessa troca de tiros, este rapaz de 22 anos acabou sendo atingido por uma munição calibre 380. E até o momento, os autores dos disparos, eles não foram identificados. O rapaz de 22 anos, ele foi levado para o Hospital Márcio Cunha, em Ipatinga, mas as informações do estado, como ele se encontra, não foi divulgado, porque é uma informação que é repassada apenas para os familiares da vítima. Ele foi socorrido pelo SAMU e a polícia continua ainda na procura dos autores, né? E o que poderia ter causado esse tiroteio, qual teria sido a motivação, até para entender ali por que duas pessoas entram atirando dentro de um bar com outras pessoas perto, né, Nico? É, em consequência, né? É desmedido isso aí, coisa estranha. E a pessoa não tá, tem nada com nenhuma confusão e é como diz aí, é alvejada, né? Que chato. Obrigado, viu, Gisele, por sua informação.